Oi, eu sou a Dani do canal Cozinha Bossa e Malagueta, criadora e editora do site especializado em confeitaria I Could Kill For Dessert, e aqui eu faço os doces mais gostosos da internet. Seja bem-vindo à Doce Cozinha de Dani Nosso. Tortinhas de frutas frescas é uma sobremesa sempre muito bem-vinda no verão. Você serve geladinha e ela te refresca um monte. Hoje eu vou te ensinar uma que é muito rápida de fazer, mas que os seus amigos vão achar que você passou um tempão preparando. Essa é uma tortinha bem versátil que você pode fazer com as frutas que você tiver em casa. Eu tô fazendo com as frutas que sobraram do Natal, então vocês vão ver que ainda tem um toquezinho natalino aí nessa tortinha. Eu vou começar pela massa da torta e aí é o seguinte, eu vou fazer tudo no processador porque fica mais fácil. Agora, se você for fazer na mão e se tiver muito quente, eu aconselho deixar a farinha também no congelador um pouquinho, mais ou menos uns 30 minutos pra ela ficar bem gelada. Eu vou usar 240 gramas de farinha de trigo, 125 gramas de açúcar de confeiteiro, uma pitada de sal, e uma colher de chá de gengibre em pó. Aqui você pode usar a especiaria que você quiser, ou se você não quiser usar nada, você não precisa usar. Se você estiver fazendo na mão, você precisa peneirar todos esses secos. Como eu estou fazendo no processador, antes de acrescentar a manteiga, eu vou processar um pouquinho até ficar bem fininho. E aí eu vou acrescentar 130 gramas de manteiga bem gelada. Eu já cortei elas assim, ó, em cubinhos, e deixei no congelador para ficar bem geladinho. Eu vou processar só até a massa ficar parecendo uma areinha de praia molhada. Essa daqui é a consistência que você precisa atingir. Eu acrescento um ovo e bato só até a massa virar uma bolinha. Não bata mais do que isso, porque essa massa não pode ficar elástica, ou seja, você não pode desenvolver glúten. Isso é importante porque a gente quer uma massa mais crocante, mais quebradiça, e não que ela fique parecendo um pãozinho, certo? Pronto, a massa tá pronta, ela já virou uma bolinha. E aí é só abrir entre dois papéis manteigas, porque você sabe, eu não gosto de usar farinha, mas também se você quiser usar, você pode usar um pouquinho na bancada. Eu vou abrir com mais ou menos 8 milímetros de espessura e depois eu vou levar pra geladeira por pelo menos 2 horas. Com a própria forminha que eu vou usar pra fazer a base da massa, eu vou usar também pra cortar a massa aberta. Coloquei a massa nas forminhas, arrumei as bordas, e aí é importante lembrar que eu gosto da minha borda um pouquinho mais grossa. Primeiro porque eu gosto de comer a massa, e segundo porque ela fica mais bonita pra foto também. Se você gosta dela mais fina, você pode fazer mais fininha, isso é uma questão de gosto. Antes de levar pro forno, você precisa congelar a massa. Não é tipo congelar, deixar muito dura não, mas levar pro congelador por pelo menos uns 15 minutos antes de colocar no forno. Eu já tirei do congelador, agora eu vou fazer uns furinhos com um garfo no fundo da minha torta, depois colocar o papelzinho que eu já cortei nesse fundo e preencher com as bolinhas de cerâmica. Se você não tiver essas bolinhas, não tem problema, pode ser o velho e bom feijãozinho. Forno a 180 graus por mais ou menos uns 15 minutos, só para dar uma pré-assada. Daí eu tiro as bolinhas e depois eu volto pro forno até elas ficarem douradinhas. Tiro e deixo esfriar numa grelha. Pro creminho da torta eu vou fazer aquela velha mousse de mamãe, sabe? Aquela com maracujá, que vai leite condensado, creme de leite, bem facinha, não tem nada difícil. A única diferença é que eu vou fazer de lima e limão. Aqui uma boa dica é usar todos os ingredientes bem geladinhos pra gente conseguir a consistência da mousse mais rápido. Então, uma lata de leite condensado, eu vou usar a mesma medida da lata, só que de creme de leite. E a mesma medida da lata em suco de fruta. Daí eu vou começar com limão e depois eu vou completar a quantidade com a lima até dar o tanto da lata. A tortinha também fica uma delícia se você quiser substituir a lima por laranja, por exemplo. Às vezes você não achou a lima, você pode substituir. E as frutinhas de cima e o pistache você também pode substituir pelas que você tiver em casa. Vai ficar gostoso do mesmo jeito. Aproveite muito o verão, vá na praia, tome picolé e coma um monte de fruta, porque essa é a melhor época do ano. Nos vemos na semana que vem com mais uma deliciosa receita na Doce Cozinha de Dani Nosso. E você, quer um pedaço?